Olá, eu sou a Clara, sou educadora no Museu e no Auditório e hoje vou ensinar para vocês como fazer desenhos com palitos de sorvete. Essa atividade pode ser feita com várias idades, mas ela é muito interessante principalmente para os idosos, porque ela desenvolve a coordenação motora, o pareamento de cores, a criatividade, imaginação e a atenção do idoso. Para fazer essa atividade, você vai precisar de duas folhas de sulfite, tinta guache de várias cores, pincel e palitos de sorvete. Vamos começar a atividade pintando os palitos de sorvete. É importante lembrar de cobrir a superfície com uma folha de sulfite para não sujá-la. É muito importante que o idoso faça a pintura dos palitos, pois dessa forma ele desenvolve sua coordenação motora e também usa sua criatividade na escolha das cores. O palito de sorvete deve ser pintado dos dois lados. Para esta atividade, nós pintamos 20 palitos de sorvete, 5 vermelhos, 5 amarelos, 5 azuis e 5 verdes. E com os palitos secos, é só soltar a imaginação. Olha quantos desenhos a gente consegue fazer!